Bem, esse vídeo é especialmente para os fãs de Roberto Carlos. Vamos relembrar o LP de 1970. Vamos mais ou menos juntos acompanhar o sucesso de 1970. Realmente, uma pequena letra, um pequeno nome de uma grande canção. Todo o tempo que eu vivi procurando o meu caminho, só cheguei à conclusão que não vou achar sozinho. Ana, oh, Ana, que saudade de você. Toda essa vida errada, e eu vivo até agora. Começou naquele dia, quando você foi embora. Oh, Ana, Ana, oh, Ana, que saudade de você. Ana, eu me lembro com saudade do nosso tempo, nosso amor, nossa alegria. Agora só te vejo nos meus sonhos, e quando acorda, minha vida é tão vazia. Oh, Ana, Ana, que saudade de você. Bem, esse LP, gravado em 1970, é mais um da coleção do Roberto Carlos. Nós criamos esse canal, lógico que os inscritos vão poder acompanhar tudo no dia a dia. E no dia a dia vamos estar fazendo de tudo para ampliar o nosso canal. Por isso precisamos de inscritos para que possamos ampliar. Sabemos que o Roberto relançou seu novo LP e que será divulgado até dezembro. Enquanto chega esse novo sucesso, vamos relembrando os sucessos antigos. Eu preciso de você muito mais do que lhe quero, mas você não pode ver e também se nega que eu espero, espero o momento de lhe falar que é bem melhor você mudar. Meu sorriso se apagou, essa espera me cansou, por isso eu chamo, reclamo. Não vou sofrer porque não. Não vou sofrer porque não faz sentido. Nem vou viver por aí perdido, chorando. Sempre pela vida chorando. Eu quero ouvir uma palavra amiga. Preciso ouvir antes que eu siga chamando. Sempre por seu nome gritando. Toda essa gente tem razão quando diz e louco estou. Caminhei por todo canto, procurei, mas no entanto, sozinho ainda estou. Não vou sofrer por. Não vou sofrer porque não faz sentido. Nem vou viver por aí perdido, chorando. Sempre pela vida chorando. Eu quero ouvir uma palavra amiga. Preciso ouvir antes que eu siga chamando. Sempre por seu nome gritando, não.
Eu preciso de você muito mais do que lhe quero, mas você não pode ver e também se nega a crer. E eu espero um momento de lhe falar que é bem melhor você mudar. Meu sorriso se apagou, essa espera me cansou, por isso eu chamo. Não vou sofrer porque não faz sentido, nem vou viver por aí perdido, chorando, sempre pela vida chorando. Eu quero ouvir uma palavra amiga, preciso ouvir antes que eu siga chamando, sempre por seu nome gritando. Bem, vocês veem que até mesmo para o rei é difícil cantar essa música hoje em dia, porque na sua juventude ele forçou mesmo a voz. Há uma canção muito importante e bem reflexiva. Pode ser que exista alguém no mundo para contar e para dizer o que fez. Quando viu que teve tudo para viver e não viveu. Se eu não estava certo do que eu sentia, se tudo está distante do que eu queria, o que vou fazer? Preciso saber o que vou fazer. Preciso saber quando a gente olha tarde demais, ver as marcas que ficaram para trás no caminho, e depois ainda tem que viver, procurando dizer tudo sem nada para dizer, para dizer. Pode ser que exista alguém no mundo para contar e para dizer o que fez quando viu que teve tudo para viver e não viveu. Se tudo eu fiz pensando em ser feliz um dia, se o tempo passa, minha vida tão vazia, o que vou fazer? Preciso saber o que vou fazer. Preciso saber. Se eu pudesse voltar no tempo para ser feliz, eu preciso voltar no tempo para ser feliz. Se eu pudesse voltar no tempo para ser feliz. Eu preciso voltar no tempo. Quando olho em minha volta, onde quer que esteja, eu sinto a solidão. Vivo nesse desespero e você não vem, por que razão? Minha vida está perdida, já não sei para onde eu devo caminhar. E o meu tempo eu sei é pouco. É preciso amor lhe encontrar, lhe encontrar, lhe encontrar. Pra dizer que eu fui um tolo, pra dizer que só você é o meu amor, pra dizer que meu caminho tem que ser aonde você for. Só agora eu entendo. E não posso nunca, nunca lhe deixar. Cada instante eu vou morrendo. É preciso amor lhe encontrar, lhe encontrar. Minha vida está perdida. Já não sei para onde eu devo caminhar. O meu tempo eu sei é pouco. É preciso amor lhe encontrar. Lhe encontrar. Toda essa multidão tem no peito amor,
e procura paz. E apesar de tudo, a esperança não se desfaz. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Para você eu guardei um amor infinito. Para você procurei o lugar mais bonito. Para você eu sonhei o meu sonho de paz. Para você me guardei demais, demais. Se você não voltar, o que faço da vida? Não sei mais procurar a alegria perdida. Eu não sei nem por que terminou tudo assim. Ah, se eu fosse você, eu voltava pra mim. Eu voltava pra mim. Eu não sei. Eu não sei nem por. Eu não sei nem por que terminou tudo assim. Ah, se eu fosse você, eu voltava pra mim, voltava assim. Ah, se eu fosse você, eu voltava pra mim. Maior que o meu amor é a vontade de dizer que não te amo. Não te quero, não te peço e não te chamo. Nas horas tristes e saudade de você, eu sempre choro e ao mesmo tempo tento achar um só defeito que você tenha para encontrar um jeito de não chorar e sentir raiva de você, porque já não suporto mais. Viver tão longe de você sem esperança, mas mesmo assim meu pobre coração não se cansa de lhe pedir que não me tente esquecer. Mas se você voltar, direi sorrindo que já não me serve o seu amor. Já tenho medo que você, meu bem, perceba a dor e a minha lágrima na hora do adeus. Mas se você voltar, direi sorrindo, já não me serve o seu amor. Só tenho medo que você, meu bem, perceba a dor e a minha lágrima na hora do adeus. Meu pequeno cachoeiro, vivo só pensando em ti. Ai, que saudade dessas terras, entre as serras, doce terra onde eu nasci. Minha senhora, eu estou apaixonado. Minha senhora, quero ser seu namorado. Vista a roupa, meu bem, vista a roupa, meu bem. O LP, esse LP do Roberto é muito amplo e um dos LPs difíceis, né? Difícil para qualquer couve cantar. De qualquer jeito, trouxemos uma palhinha desse LP para vocês. Se inscrevam no nosso canal, curtam, comentem, compartilhem. Até o nosso próximo vídeo.